Exatamente no país, que é o país mais desarmado do mundo, um dos mais desarmados, o Japão, que tem um controle estrito sobre armas de fogo, o ex-primeiro-ministro Shinzo Abe foi assassinado, assa assassinado de uma maneira brutal. E a gente sabe, né, Leo, que tem muita gente preocupada é, com a movimentação política do ex-presidente Lula. Muita gente reparou que ontem, inclusive no ato lá na Cinelândia, o Lula usava aparentemente um colete à prova de balas, né? É, mas olha, se aconteceu no Japão, acho que todo alerta tem que ficar, o alerta tem que ser máximo aqui no Brasil também. Vou botar a notícia e vou pedir para você falar sobre isso, sobre como é que você viu essa notícia que vem do Japão, exatamente daquele país que a gente imagina ser um dos mais pacíficos do mundo. Diga, Léo. Olha, Léo, é, o que a gente está vivendo hoje é uma utilização da emoção das pessoas para instigar as pessoas que façam aquilo. É, que os poderosos gostariam que fosse feito. Então, essa mensagem que vem para a gente do Japão, ela é muito importante. Na maioria das vezes, ou, né, as pessoas esperam que ou vai ser um atirador de elite, ou vai ser uma pessoa é, extremamente treinada, que vai disparar ou fazer qualquer tipo de ataque contra um político, mas a atual técnica de cometimento de crimes desse gênero, né, de não é nem é atual, digamos que a morte de John Lennon, eu acredito que foi dessa forma. essas pessoas são assassinadas através do incentivo e esse incentivo no Brasil ele se mostra muito latente porque as pessoas no Brasil ainda não estão usando armas contra o ex-presidente Lula, contra é, a campanha do ex-presidente Lula, mas elas já estão atacando de uma forma ou de outra. E a gente não precisa imaginar que existe uma relação direta entre o cara do drone e que o cara do drone tenha recebido uma mensagem direta do Bolsonaro. Vai lá e utiliza o drone contra a campanha do Lula. Ou então o camarada desse material explosivo aí tenha recebido uma ligação do Bolsonaro e o Bolsonaro tenha falado com ele. Joga um explosivo na campanha do Lula. Não. Isso acontece exatamente porque eles estão sendo incentivados. E é por isso que no início do programa eu comecei falando sobre, além do incentivo do Bolsonaro, porque ele está. Todo o tempo amedrontando as pessoas a respeito do que vai acontecer se o Lula for eleito, é comunismo e etc., existe também o incentivo através da ridicularização. Essa parte a gente pode trabalhar e é por isso que a gente precisa diminuir um pouco esse tom de ridicularização dos bolsonaristas. Principalmente por causa das pesquisas, porque as pesquisas já começam a despertar no coração das pessoas mais radicais aquela sensação de seremos derrotados, agora é questão de tudo ou nada. E um, um, um potencial agressor do ex-presidente Lula pode brotar exatamente dessas mensagens, exatamente dessa tentativa do Bolsonaro de instigar o cometimento do crime de forma indireta este evento do japão nos mostra que isso é possível ainda que eu não saiba quem cometeu o crime o crime é um crime político provavelmente instigado e nós temos vários outros eventos com indícios né, eventos históricos com indícios de terem acontecido dessa forma olha eles criam um ambiente para instigar pessoas que cometam um crime que eles desejam que seja cometido e o ex-presidente lula Precisa sim de uma segurança muito inteligente. A segurança pode ser fortemente armada, mas se ela não for inteligente para avaliar as possibilidades de ataque, ela não vai conseguir cercar ataques estando fortemente armadas, armada. E não adianta nada depois prender o agressor. Isso é só um detalhe o que a gente precisa cuidar nesse momento: é da segurança do Lula e da segurança também das pessoas que vão aos eventos, porque eles estão tentando não apenas amedrontar. A campanha do ex-presidente Lula mais amedrontar a militância com esses ataques. E nós precisamos, nesse momento, mostrar que a militância está segura. Por isso, o ex-presidente Lula precisa de uma equipe de inteligência para avaliar essas possibilidades. E precisamos de punições severas contra esses atentados terroristas que a gente está tendo agora também no Brasil. Léo, olha só. O... Eu vou aqui botar um tweet aqui do Leonel Rad, né? Que vai inclusive hoje ao Boa Noite 247, recomendo muito que as pessoas assistam por volta de 19 30 Policial antifascista. Ele fala assim: quando falo do risco de atentado contra Lula, me refiro tanto aos grupos organizados no formato paramilitar, quanto aos lobos solitários, como aparentemente aconteceu com o Shizuab no Japão. O fascismo é global e prescinde de organização para ações extremas. Né? Ah, mesmo que seja um lobo solitário. Partindo dessa hipótese, né? o lobo solitário ele existe porque se criou um ambiente, como você falou. Então, o alerta do rádio é importantíssimo. A campanha do ex-presidente Lula tem que ser ultra reforçada e tomara que esse episódio que aconteceu no Japão seja visto como um alerta. Agora, antes de falar um pouco mais sobre a questão do Lula, também só queria fazer uma ponderação. Eu não acredito assim, que tenha sido um lobo uh, solitário. Solitário, Léo. É, eu acho que esse tipo de atentado político se insere numa lógica é, geopolítica. Ah, o Japão é um instrumento da guerra hoje dos Estados Unidos contra a China, da guerra dos Estados Unidos contra a Rússia. Tenho a sensação de que esse assassinato vai abalar as eleições japonesas, tão marcadas para esse fim de semana, e que provavelmente o que vai vir no Japão vai ser alguém linha dura para confrontar com mais intensidade a China. Né? Então, inclusive, logo depois do, do assassinato, o Zé Reinaldo falava de manhã que o tom da imprensa ocidental era de algo ligado à China, sabe? Então, eu acho que vai se colocar um caráter geopolítico nesse evento também. Uh, então, acho que são duas, duas questões, né? quer dizer, na verdade, a que vai servir esse assassinato né? no Japão e também esse alerta feito pelo Rádio, que é importantíssimo. Né? Lobos solitários podem agir, né? Mas eles fazem parte desse ambiente fascista. Diga. Exatamente, Léo. Você complementou da forma de uma forma perfeita. Não existe lobo solitário. O que existe é uma pessoa que tomou a iniciativa de fazer o que o ambiente está pedindo. Essa pessoa participa de um ambiente que está sempre instigando o crime contra um político. E essa pessoa toma a iniciativa de ela, sem uma organização formal assassinar o político, ela não é necessariamente um lobo solitário. Ela agiu sozinha dentro de uma organização ideológica, inclusive estudada pelas relações internacionais como rede. A rede funciona dessa forma. Todos são lobos solitários e ao mesmo tempo pertencem à rede. E o que nós precisamos ter muito medo hoje no Brasil é que o Bolsonaro, ele lidera uma rede radical gigantesca e a gente sabe as pessoas que estão participando dessa rede Somente para aparecerem ou para serem aceitas ou para terem a oportunidade de serem os bambambãs de determinadas regiões, eles são egoístas, eles jamais colocariam o rabo deles em risco para assassinar o ex-presidente Lula. Mas dentro dessas redes é possível conseguir pessoas que possuem doença mental e são facilmente controláveis, como é o caso do Adélio.